Ó, já foi embora o passarinho. Estava ali um melro a cantar, está aqui no chão, anda ali no chão o melro, que andava a cantar, olha, anda ali no chão. Ele aqui no chão, ó, ele foi os chilreados dos pássaros. Acordo, e não estamos na primavera. Não sei se é o barulho dos pássaros. Oh, estamos em Timor, olha. E a brincadeira da Lula todos os dias é isto. Chuta, ela joga a bola, a comida para ela, o saco para os cãezinhos abandonados. E eu chuto a bola, tenho treino também de futebol. E ela, ó, sempre, todos os dias isto. Tira a bola e com o barulho, com o chilrear bonito dos pássaros. Um bocado estava mais forte, pensei que estava a gravar e não gravei, que otário, que aborro. Pronto, bom dia. Tchau. Na rua, sai daí Luna, sai daí, anda para aqui. Salta.